sabe por que as mulheres devem usar preto em visita privada ao Papa? Bom, eu sei. E claro que eu vou te contar, não é verdade? Olha lá, pelo protocolo do Vaticano, as mulheres que têm um compromisso com o Papa, audiências privadas, elas são obrigadas a usar mangas compridas, roupas pretas formais e um véu para cobrir a cabeça. Gente, você vai visitar uma autoridade máxima da Igreja Católica. Então, você tem que seguir as regras e os protocolos que são colocados para que aconteça essa visita. Vai que você um dia vai ter uma audiência privada com o Papa. Quem sabe, não é verdade? Isso, claro, como eu disse, quando nós estamos tratando das audiências privadas. Naquela audiência com os noivos e recém-casados, onde o Papa abençoa a todos, as moças usam seus vestidos brancos com o qual casaram. Isso é outra história, tá? No entanto, você sabia que há 7 mulheres a quem é permitido usar branco em uma audiência privada com o Papa? Bom, é o chamado privilégio do branco, que vale apenas para rainhas e princesas católicas. Mesmo assim, é preciso que elas recebam do Papa o Rex Catholicissimus, um título hereditário, e ela precisa se manter publicamente católica ou ser casada com um monarca católico. Esse privilégio, ele pode ser mantido ou não a critério do Papa. Como você está vendo, não é tão fácil assim não, mesmo para rainhas e princesas, não é verdade? A vida não é fácil, gente, para ninguém. Nesse time de 7 privilegiadas mulheres, atualmente estão a princesa Charlene, de Mônaco, a rainha emérita Sofia, da Espanha, a rainha Letícia, da Espanha, a granduquesa Maria Tereza, de Luxemburgo, a princesa Marina, de Nápoles, a rainha consorte Matilde, da Bélgica, e a rainha Paola, da Bélgica, também. Privilegiadíssimas, você concorda? A rainha Elizabeth, se você já vai me perguntar por ela, eu já vou dizer. A rainha Elizabeth, líder máxima da Igreja Anglicana, usou um traje lavanda em 2014 durante visita formal ao Papa Francisco. Porém, em 2000, quando ela teve um encontro com o já falecido Papa João Paulo II, ela usou preto. Apesar de rainha, ela não era católica. Então, a ela não cabe o privilégio do branco. Além da exigência do traje preto, elas devem estar com ombros cobertos, decotes sóbrios e saia ou vestido na altura dos joelhos. Um véu escuro na cabeça é sempre recomendado e elas sempre usam mesmo porque é um sinal de respeito às tradições. Eventualmente, o Vaticano pode permitir que alguns visitantes usem a roupa típica do seu país, mas isso cabe ao Vaticano autorizar. Sabia dessas informações? Gostou desse conteúdo? Olha, compartilha, assina aqui os nossos canais. Dúvidas, perguntas, comentários, manda pra cá. A gente tem sempre o maior prazer de responder vocês.